E aí, pessoal, beleza? Cleiton mais uma vez aqui. E galera, dessa vez eu quero mostrar para vocês um joguinho do nosso querido Roblox que eu realmente achei legal e muito interessante. Então, eu queria mostrar para vocês aqui. O nome dele é Dead Cyrus. Então, a morte silenciosa. E realmente é um jogo muito bem feito. Mystery Studio, eles fizeram um excelente trabalho nesse game. Beleza, estamos aqui. Vamos escolher uma sala. A última vez eu joguei nessa de dois players. Ah, todas são de dois, né? Ah, tem um de três ali. Vamos ver se eu consigo entrar nesse aqui. Não, não consigo. Vou entrar nesse aqui, ó. Tipo, realmente um jogo muito bem feito. Deixar não, mano. Eu entro mesmo sozinho. Opa. É nóis. Toda a ambientação é muito bem feita. O jogo em si é muito bem feito. Tipo, para o que esse game consegue suportar, foi um jogo muito, mas muito, muito, muito bem feito mesmo. Aproveitar para pedir para quem não é inscrito no canal se inscrever, deixar o like, comentar. Se possível, compartilhar com os amigos para assim poder me ajudar no meu canal e tudo, eu agradeço. Dead Silence. O esgoto. Esse jogo me lembrou muito Silent Hill. Beleza, então estamos aqui. Provavelmente eu comecei sozinho, né? Então aqui a gente tem o G031. Tem alguma coisa lá pra cima? Não, beleza, a gente caiu pra cá, por aqui, né? Vamos dar uma seguida. Meu barulho. Pessoa desaparecida. Então aqui tá falando que o Leslie tá desaparecido. Beleza. Então nós temos uma pessoa desaparecida aqui, né? Não fala, o jogo não deixa claro geralmente quem nós. Opa! Isso. Beleza, vamos seguir devagar, né? Beleza, vamos ver o que temos por cá. Essa porta está trancada. Você precisa achar um martelo, então é bem Silent Hill, Resident Evil, né? Que você precisa realmente dar uma passeada boa. Então vamos atrás do martelo, né? Calma aqui. Os sons do game também são muito bem feitos, muito bem produzidos. Realmente dá uma tensãozinha. Opa! Beleza, o martelo tá aqui. Vamos pegar. Sim. Ah, tá. Então, por aqui a gente não pode passar. Somos obrigados a voltar, então, né? Então vamos lá, vamos dar uma volta. Sempre com calma. E aí, amigão, tem alguém aqui? Beleza, não tem ninguém aqui. Pode usar aí, mano. Qual que usa? Beleza? Vamos passar. Então a gente só sabe que tem alguém desaparecido, né? De nome Leslie. Opa!
Aqui parece o cenário do Resident Evil 6. Do Leon. Bom, pra cá. Opa! Ah, eu achei que era alguém ali. Era uma porta, eu acho. Uma porta aberta. Devagar. Cautela. Não era nem uma porta. É, tem uma porta ali, mas foi ela que eu vi primeiro. Ela tem mais alguma coisa? Não. Pra lá acaba o cenário. Então vamos dar uma voltada básica aqui. O jogo tá. Esse jogo foi muito bem feito mesmo. Eles conseguiram fazer com a engine do Roblox, né? E com as limitações que tem, o jogo realmente atmosférico. Isso é muito legal. Beleza, mantenha-se longe, apenas pessoa autorizada. Opa! Ali a gente já viu uma missa meio esquisita, né? Isso, mano! Que susto também! Eu sabia que isso ia acontecer do meu susto. Eu vou precisar de uma mão, né? Tô sozinho aqui, mano. Tá, eu deveria voltar agora. Uma pessoa no rádio tá falando pra mim. Aqui nós não temos o que fazer, né? Então a gente entrou aqui. Opa! A gente entrou aqui pra investigar a área. E primeiro a gente pegou um file que dizia que um garoto chamado Leslie tá desaparecido. E agora a gente achou esse ritualzinho aqui, bonitinho. Então não vamos mexer com nada. E alguém no telefone falou pra gente voltar, né? Então vamos dar uma voltada aqui. Devagarzinho. Ei, mano. Nada. Vamos seguir. Tá tranquilo por enquanto. Aí o cara de novo. Sim, tô te ouvindo, mano. Não tô entendendo nada. Ah, o sinal tá ruim aqui embaixo. É sério mesmo? Tô ouvindo. Beleza, vamos dar uma voltada, né? Eu acho que pra lá não tem mais nada pra fazer. Ó, eu nem consigo mais voltar lá pra cima. Ó, não consigo mais. Então o jogo tá me informando que é pra vir pra cá, né? Então vamos lá. Isso? Sim. Mamãe, papai, estou em casa. Eu sou o menino que desapareceu agora, é? Será? Vamos ver aqui em cima. Bom, não dá pra subir. Opa! Você acordou na madrugada. Ué? Que isso, mano? Tipo uma cadeia? É, não sei onde eu estou também. Beleza, né? Aqui temos mais alguma coisa. Meu nome é Leslie Winters. Eu fui perdido alguns dias. Não olhe para trás. Não vou olhar, não, mano. Tô de boa. Beleza, pode sair aí o file. Então ali ele falou que ele tá perdido, né? Que é realmente mesmo o menino. Por que que você voltou para ler isso, mano? Calma. Beleza, já li isso aí. Nossa, por que a porta abriu pra cá, né? Ô jogo, me dá uma arma aí, mano. Beleza, ali tem uma cela. Beleza, tô na cela. Opa! Tem um barulho. Beleza, então eu tava na cela 3. Vamos ver o que temos na cela 4. Essa porta não pode ser aberta, beleza? Vamos seguir. Tem alguma coisa aí. Meu Deus, que isso? Beleza, voltei. Calma, mano, para de abrir essa porta. Seguir devagar, né? Calma, calma. Tem alguma coisa aqui nos armários? Não, não tem. Então, sala 3, sala 4. Ali a 2 e a 1, mano. Beleza, aqui a gente tem a cela 2. Alguma coisa está bloqueando do outro lado.
Help me. Morte se encontrará atrás dessa porta. Cela 1. Vamos dar uma vazada daqui, né? Não quero entrar nessa sala, não. Aqui é o controle das celas, né? Provavelmente a gente vai ter que abrir as portas, né? Beleza. Salas da prisão. Os arquivos, não temos nada. Mano, pensa no jogo. Ai, que susto, mano. Que isso? Vaza, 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 vaza. Fecha a porta aí, mano. Devagar, devagar e sempre. Apareceu um carinha aqui. Ô, jogo, me dá uma arminha aí, mano. Nem que seja uma meia suja pra eu bater nos caras. Só que andando faz muito barulho. Beleza. Strong. Não sei o que quer dizer isso, essa palavra, então. Depois pesquise aí. A porta tá trancada, beleza. Aquele galuz, né? Só tem eu aqui, você tá ligando a luz sozinha, mano? Beleza, perigo. Opa, tem alguém ali, ó. Cadê, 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 mano? A gente tem um tiozão ali, hein? Será que ele vê a gente daqui? Aparentemente não, então vamos continuar. Vou dar a volta por aqui. A gente faz muito barulho. Ah, dá pra subir! Boa! Beleza, dá pra subir, mas não encontrei nada aqui que eu possa usar. Sem esperança, escrito com sangue. Achei uma chave, beleza. Então estamos com uma chavezinha. Não me parece. É alguém parado ali olhando pra gente, então. Querendo ou não, essa pessoa já sabe que a gente tá aqui, né? Beleza, jogamos a chave. Ah, é um boneco, beleza. A gente achou aqui a sala de controle. Ah, tem que abrir a cela 1. Beleza, abrimos a cela 1. Aquela cela que tava umas coisas escritas lá no começo, né? Então vamos pra lá. Eu queria aproveitar e se vocês souberem mais jogos legais assim de terror que tem no Roblox, eu quero dar uma olhadinha, hein? Puderem deixar nos comentários, dar uma mensagem aí. Beleza, vamos voltar lá então. Ah, essa aqui, ó, já tá aberta. Uma coisa foi pra lá. Devagar, devagar. Opa. Book a way out. Procure por uma saída. Opa. Parece o barulho dos zumbis do Resident Evil, né? Beleza, vamos passar daqui, ó. Tá macabro isso aqui, hein? Vambora. Pra quem desligar a luz, né? Que graça, mano. Beleza, mas dá pra ir ainda mais um pouco. Opa, tem um sanguinho aqui, tem nada pra investigar. Bom, estamos. Opa, opa, opa. Alguém ali, né? Que susto! Filho de uma zumbisa! Filho de uma fantasma! Susto, mano! Beleza, trancou a porta, trancou com a gente aqui desse lado, né? Não tem nada pra investigar aqui. Nós somos pra. Aparentemente uma criança, né? Porque olha o tamanho aqui. Vamos subir então. Que susto, mano. Investigado em tudo. Bom, tem nada aqui. Beleza, que a gente não consegue ir pra frente.
dar aquela voltada marota. Nossa, a plataforminha aqui, cuidado pra não cair. Olha o barulho de zumbi. Beleza, devagar. Acalmou. E vai embora. Beleza. Ai, pra quê? Mano, essa luz acendeu, agora ela apagou? Que isso? Beleza, vamos devagarzinho aqui, ó, pra não cair. Beleza, achamos uma saída. Ah, a gente vai descer mais, mano. Precisava sair daqui, não? Opa, opa, opa. Tem um rato aqui, vocês viram, né? Tem um ratão aqui. Mano, o jogo me dá uma arma aí, mano. Vai devagar. Nathan Júnior, beleza, Nathan? Bem-vindo aí ao canal, mano. Beleza, vamos devagar aqui. A gente viu um ratão passando. Tá, mas ele foi pra onde, né? Não tem mais espaço. Opa. Achamos um lugar diferenciado aqui. Ah, a gente deu a volta aqui, ó. Tava fechada essa porta, que da hora. Eu estou em cima de você, estou atrás de você. Opa, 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 que isso? Sai, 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 corre, corre. Que isso, mano? Eu daqui de baixo, né? Vou fazer essa porta aqui. Tem um cara aqui, ó. Vaza, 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 vaza. Vaza, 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 vaza. O jogo dá um aninho se for, mano. Só pra deixa a porta abrir pra trás, né? Calma aí. Tá, parece que o caminho é pra lá, né? Tem uma luz ali acesa. Vamos pra lá, mas vamos com cuidado. Opa. Que isso? Sai, sai. Que isso? Outro lado. Opa, opa. Tem um carinha ali. Vou voltar. Não. Não vou. Tenho nada pra me defender? Por que que eu iria pra lá, não é mesmo? E aí, portinha? Porta trancada. Essa aqui tá aberta. Doido pra gente entrar. Quem? Quem o quê, mano? Beleza, vamos dar uma virada aqui rapidinha. Mano, quem arrumou essa casa aqui tá precisa ser mandado embora, viu? Tá tudo muito feio. Beleza. Pra que abrir sozinha a porta, não é mesmo? Tem necessidade? Não tem. Ah, a gente precisa achar um outro martelo, então. Beleza. Tá trancada aquela ali também, mas. E aí, Nathan Júnior? Tudo tranquilo, amigo? Como é que você tá? Opa, aqui tem outro osso. Deixa eu ver o ratão ali, ó. E aí, mano? Essa hora de dormir, velho? Opa, opa, opa. É, porque essa não veio nada. Então vamos continuar. E aí, mano? Que susto! Eu tô jogando Roblox, um minigame chamado Dead Silence, um joguinho de terror. Beleza, a gente chegou aqui no basement. Tem como sair daqui? Ô, mano, quebra com a mão essa janela e vai embora, mano. Olha. Que absurdo. O cara quer ficar num jogo de terror, mas dá, ó. Quebrou aqui, vazou, tá em casa. Tá, a gente precisa achar a chave, então. Então a gente precisa achar a chave agora. Cara, eu não tenho Discord ainda não, mas eu vou abrir. Eu tô pra abrir agora o Discord porque eu consegui uma internet boa hoje. Então tô começando a me organizar aqui para fazer de uma maneira boa. Então se você puder se inscrever aí, acompanhar o canal, logo menos estaremos no Discord juntos. Então aqui eu vou precisar de uma chave e de um martelo. Se eu tivesse martelo, eu já quebrava aquela janela lá, estaria na rua,
Pronto, vamos para casa. Mas o jogo não quer, né? Então vamos atrás desse martelo. Opa! Ah, o barulho do tapete, beleza. Aqui nós temos nada. Uma TV. Adiciona sim, mano. Hoje à noite eu já quero começar a arrumar direitinho o Discord pra mim. Deixar tudo. Ó, tem um carinha ali, hein? Deixar tudo certinho, aí. Acompanhe as lives que estaremos conversando aí. Mano, quer ver que eu tenho que ir pra lá? Mano, pega uma cadeira pra bater naquele maluco, vai. Dá um pouquinho de medo sim, mas é da hora. Calma, mano. Vai, agora, agora. Apagou a luz, não. Só que eu não sei se eu tenho que chegar ali perto. Vou chegar, vai. Vamos com força. Esperar apagar ali, ó. Opa, esperar apagar. Não, não, não. Agora. Entra, entra, entra. Ah, é um manequim. Então, tô doido. Ó, peguei o. Ah, aqui, ó. Pegamos o martelo. E aí, moço? Vamos derrubar você? Cai. Ó, que burro, mano. Quebrou aqui, ó, o martelo. Pronto, vai pra casa. Beleza. Então, eu já sei onde eu tenho que usar o martelo. Eu tô precisando pegar uma cadeira mesmo, porque esse moço aqui não consegue fazer nada, mano. Ele só corre. Tomara que aquele cara não venha. Tá morto, né, senhor? Beleza? Tem um lugar aqui que precisava de um martelo. Então, provavelmente a gente vai usar o martelo aqui. Eu tenho um canal no YouTube, sim. Deixa eu te mandar o link aí, ó. Aí está o meu canal do YouTube. Justamente esse vídeo aqui eu estou fazendo aqui para upar lá também. Então, se puder acompanhar lá, agradeço. Beleza, então usamos ali o martelo e o burro, ele joga o martelo fora. E dá pra quebrar aquela janela aqui, ó. Um animal mesmo, né? Eu que agradeço, Nathan. E aí, Vini Gamer? Belezinha, mano? Você pergunta o que é isso, o quê? Lê a mensagem. Que mensagem, mano? Ah, pega o martelo e quebra a janela. Eu tentei. Mas o besta joga o martelo fora. Opa, opa, dentista, não gosto. Vai, mano, é uma chave só, precisa pegar aqui. Sim, mano, esse jogo é do Roblox. É um minigame chamado Dead Silence. Vou até colocar o nome aqui, ó. Dead Silence. É um jogo muito bom. Opa, opa, opa. Mano, que música ruim você escuta, hein, mano? Histórias de ruim. Abrimos uma porta. Só eu não lembro onde é essa porta. Opa! Esses lugares aqui? Ah, aqui abriu, ó. Beleza. Opa, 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 opa. É, na verdade, seria morte silenciosa. Beleza, vamos devagarzinho. Aqui é só um fantochinho. Opa, opa. Ah, não, beleza, tá tranquilo aqui. Mano, tomara que vocês não acordem, hein? Ó, todo mundo dormindo, de boa. Baby Shark, todo mundo dormindo, vamos lá. Beleza, devagarzinho. Isso aqui tá me cheirando que esses caras vão acordar. Eu vou tomar um susto, não sei pra quê. Beleza, Nathan. Agradeço aí, hein? Lá também eu levo muito jogo de terror, Resident Evil. Mano, pega essa cadeira e bate. Ai, ai, ai! Que
isso? Que isso? Que isso? Oi? Liga a luz. E aí, de onde eu vim? Que isso, mano? Passa, vai, corre, corre, corre. Ah, beleza, pegamos a chave. Passa por aqui, mano. Beleza, Nathan, obrigado. A tela ficou preta no jogo mesmo. Foi um dos meus sustos aqui. Beleza, agora essa daqui tá fechada. Temos que voltar pelo mesmo lugar. Vou voltar correndo. E se esse povo levantar? Sai, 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 sai. Nossa, essa parte aqui, olha que agonia. Sai, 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 sai. Eu vou usar a chave agora. Essa chave é pra cá, ó. Opa, opa. Ah, é só um mosquito. Aqui, ó. Vamos usar a chave aqui. Espero que a gente já saia daqui, né? Vamos devagar. Devagarzinho, vamos. Devagarzinho, devagarzinho. Precisa correr. Dá pressa. Beleza. Acho que estamos saindo, hein? Estamos saindo finalmente. Mano, eu vou lá para umas 6 horas. Eu vou parar a live. Vou comer alguma coisa e vou arrumar o Discord. Porque eu vou ter que fazer uma porrada de sincronia. Porque eu não jogo no PC, né? Eu jogo no Xbox One e no PlayStation 4. Então eu vou ter que usar configurar o PC todo e tal. Não, não vou arrumar em live, não. Eu vou. Essa transmissão aqui, na verdade, eu tô gravando ela justamente pra ir pro canal do YouTube. Depois eu vou editar e terminar a live. Caramba, que volta a gente deu, hein? Beleza, então. Ué, eu tava no esgoto. Sa Opa. Saí, voltei. Beleza, vamos seguir. Esse cara se mexeu. Devagar, mano. Devagar. Passa, passa. Beleza. Fortnite, o Forte está falando Fortnite, né? Vou começar a jogar hoje. Já baixei no PlayStation 4. Vou começar a aprender hoje, na verdade. Aí, se você quiser entrar lá para me ajudar, já está convidado. Então, vamos seguir aqui. Opa! Saída, saída. Ah, por que a saída tem que ser no buracão? Nunca joguei, mano. Só vi o pessoal falando e ontem eu baixei, só que eu não joguei ainda. Eu joguei um pouquinho, só que a minha internet, eu consegui uma internet melhor hoje, então vou usá-la hoje. Opa! Devagar, mano. Ó, o tiozão tá boiando aqui, hein? Como tá o banho aí, mano? Provavelmente eu vici. Já até sei. Opa, opa, opa. Sai, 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 sai. Sai, o capeta tá ali. Sai, sai, mano. Tá tremendo a tela. Volta, volta. Vai, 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 vai. Passa, passa. O capeta já foi embora. Passada aqui. Ai, que susto, mano. Que isso? Voltei pro início do jogo. Que louco. Ué, cadê a. Tinha uma porta aqui, ó.
porta numa escada aqui. Cadê a escada? Mano do céu, vaza, vaza, vaza. Essa tela escura na frente e atrás que mata. Vai, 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 vai. Vamos, mano. Vai, vai, vai. Posso sim, mano. De qual que é o seu canal aí que eu já. Já dou uma olhadinha nele. Coloca o link aí. Fiquei com medo de. Oxe, voltei? Que isso? Ué, esse lado é igual do outro lado? Que isso? Acabou a música. Vai, mano. Ué. Ai, sai, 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 sai. Ué, que susto! Meu Deus do céu! Quem foi o idiota que fez esse jogo, mano? Dead Silence está aí. Melhores games do Roblox, ó, disparado. Foi um jogo muito bem feito. Pra mim só faltou um final que me matou de susto ali, né? E acabou do nada. Isso é louco, mano. Isso é louco mesmo, olha isso. É, o que que eu vou fazer? Eu vou dar um. Ó, tá, aqui tá falando que tá vindo uma nova história logo logo. Então, ó, fiquem espertos que eu vou trazer para o canal também esse modo aqui. Tá vindo também o Survival Modo, que pode ser um. Como é Survival, pode ser que a gente possa lutar, né, contra o doido lá. E aqui tem as mesmas opções de sempre e tal. Muito legal, mano. Achei muito legal. Se quem puder realmente ajudar aqui, ó, esse estúdio, eles fizeram um bom jogo de graça pra jogar e tudo. Muito legal. Mas é claro, se você jogar duas, três, quatro vezes, você pega todo o esquema. Eu comecei a jogar ele, vi que era muito bom e resolvi vir gravar. Então está aí pra vocês que gostaram. Dead Silence, um dos melhores minigames. Então se vocês puderem, quem estiver passando por aqui, puder ir lá. Mesmo que não goste de jogo de terror, pelo menos para dar um like no trabalho dos caras, vai ajudar muito. Muito obrigado para todo mundo que acompanhou, que está acompanhando. Se você é inscrito no canal, deixa o like, comenta, compartilha com os amigos. E você caiu de paraquedas aqui e gostou? Se inscreve aí, mano. Vamos fazer essa comunidade crescer. E o meu intuito é trazer jogos diferentes. Então, eu trago muito jogo grande, mas eu quero trazer jogos pequenos como esse aqui também. Então, muito obrigado para todo mundo que acompanhou até aqui. Valeu. Tchau, tchau.